tirar foto? Agora ao vivo, Rafael, Eliana e Gabriel Batalha, família que trabalha unida. Aliás, você seguiu carreira solo agora, né? Você tem um restaurante japonês, tem participação ainda na Monique, mas aparece por lá. Eu brinco, João, que eu participo degustando, né? Que é a melhor parte da Monique, porque chocolate todo mundo gosta. Eu tô no quarto piso do Patiporanga e o pessoal tá no térreo. A gente tá sempre junto ali, sempre ajudando, é uma família, então a gente sempre trabalha unido. Que legal. E a Eliana inspirou o seu filho Gabriel, né? Também, que você começou com a Monique e de repente ele abriu uma segunda loja também, inspirada no seu trabalho, no seu gosto. Aliás, como é que foi esse trabalho de pesquisa? Por que você elegeu a Monique para ser a sua loja? Ai, João, foi uma pesquisa assim, nós pesquisamos, aí conhecemos o Pão de Mel, que é o carro-chefe, né? Eu adoro. Aí a gente se apaixonou e foi um cafezinho com Pão de Mel que trouxe para Santos a Monique. Exatamente. Aí o Gabriel viu que era um bom negócio, né? Aliás, vocês não têm ideia do quanto eles trabalham na Páscoa, não só na Páscoa, o ano inteiro. Como é que foi no centro da cidade, na Monique, no centro da cidade? Então, João, a Páscoa esse ano foi a primeira Páscoa no centro, né, na nossa segunda loja, e foi assim muito melhor do que a gente esperava, graças a Deus. A aceitação é excelente lá no centro, então o pessoal já vinha conhecendo durante o ano e a Páscoa arrebentou, graças a Deus, tanto no shopping quanto no centro, né? Foi espetacular esse ano, muito bom. Aliás, o conteúdo da revista pega gancho no seu empreendedorismo, é isso? Mães que trabalham? Isso, com certeza. Como que a gente concilia casa e trabalho? Difícil? Não, agora já estão grande. Mas é assim. Trabalha junto, né, João? A gente fica tudo junto, então. O papel de mãe está no empreendedorismo, o papel da Monique está em casa, a gente discute em casa, então acaba facilitando. Airbit abrange todo o litoral de São Paulo, né? Sandro Rafael, da Prédio Importe, de Praia Grande. Aliás, nós mostramos a inauguração aqui no programa, uma loja enorme, com uma gama de produtos muito grande, né? E a pronta entrega, né? Sandro Rafael, parabéns. Como é que anda a Prédio Importe? Tá bem, a Prédio Importe tá bem, a construtora também, a JM, com lançamento agora no Forte. 3 e 4 dormitórios, de 110 a 150 metros quadrados. Alto padrão no Forte. Olha, e realmente os materiais são fantásticos. E o que é impressionante, o depósito deles, a quantidade, eles têm tudo aquilo à pronta entrega. Você escolhe um piso, de repente, na mesma semana está na sua casa, né? 2 dias está na sua casa. A gente tem 5 mil metros de depósito. Estamos com mais um depósito agora de 3 mil metros construindo o galpão. Quem quiser mais informações, tem o site aqui da Prédio Importe para vocês saberem de mais novidades, se atualizarem. Aliás, todo mundo convidado a ir até Praia Grande e conhecer a Prédio Importe, né? Uma loja fantástica, e aproveitar e conhecer os empreendimentos também do grupo. Olha, na próxima edição, Prédio Importe e os seus lançamentos estarão aqui na revista Go Airbit. Parabéns, prazer em vê-los. Uma das mais tradicionais boutiques de Santos, a Toque de Amor, também está participando da revista Go Airbit. Gisele Mendes, né? Aliás, a foto está muito bonita, você e a sua mãe Laura, que começou toda essa história, né? E você, ao lado dela, dando continuidade a esse trabalho maravilhoso. Muitas novidades, já está com a coleção Outono Inverno? Já chegou a coleção, inclusive hoje a gente fez umas fotos na Praia de Poranga, para fazer um editorialzinho para as clientes darem uma olhada. Você não tem ideia do número de roupas que elas têm nas araras da Toque de Amor, né? Impressionante. Desde o casual, né? O dia a dia. E também a roupa festa, que vocês também têm uma força muito grande nesse segmento. É a nossa paixão, né? Paixão. A festa é a paixão. Gisele, essa edição, o que você achou? Eu adorei, a cada edição eu estou adorando. Eles tratam a gente com muito carinho. Então, só posso falar que a Go Air muito bacana, muito... veio pra ficar. Veio pra ficar, com certeza. Veio pra... Pelo menos a Toque de Amor está com ele sempre, com parceria. He won't be the hero, he won't be the hero, you got to know the Lord.
família que trabalha unida. Margarete, Gabriela e Renato Roveri inauguraram agora mais uma loja de lingerie Valizé. Aliás, vocês já estão nesse mercado há muito tempo, né, Margarete? Pois é, João. Já há 17 anos aí, tentando atender bem as nossas clientes e agora com novidades, né? Eu soube que a Gabi já está à frente de uma das lojas, mas ela já tem mais de 17 anos? Já está com 24, João. Olha, tem cara de menina. Ela é formada em marketing. Que legal. E dentro dessa nova proposta, ela está aí representando a nova loja nossa no Praia Mar, que tem justamente esse novo posicionamento da marca Valizé no mercado. Que legal. E como ela é da área de marketing, não podia deixar por menos, né? Que legal. Responsabilidade, a continuidade é o trabalho que seus pais fazem tão bem. É, a loja nova é uma loja conceito, né, e eu adquiri a experiência, cresci junto, né, com a história da Traje Íntima, e agora a Valizera é uma loja nova que representa bem o conceito Valizera, então a gente tem uma gama de produtos maiores, linha noite, meia, bem legal, no Praia Mar. Que bacana, Renato, quantas lojas são hoje? É, o total são 5 pontos comerciais que nós temos, né. Como elas disseram, a gente já está um tempinho dentro do mercado de lingerie. Então a gente já adquiriu alguma experiência e tal. E estamos já passando agora para outra geração para dar sequência, para dar andamento no trabalho que a gente... Tem a obrigação de fazer melhor, né, João? Sem dúvida. Tem que atender melhor ainda a nossa cliente. Teve o privilégio de acompanhar de perto tudo isso. Que legal. E eles também estão nessa edição da revista Go Air Beach, aliás... A gente elogia de uma qualidade, muito bonita a revista. Muito. A Go Air é uma revista, sabe, que fala de tendência, que tem conteúdo e que representa muito bem esse novo posicionamento da nossa cidade também. Olha, Cris Ramos, super feliz aqui com o resultado do seu anúncio. Aliás, você já tem anunciado em diversas edições. Lindo, lindo. Não parece semi-joia, parece uma joia. É, sim, parece uma joia. A perfeição, né, da semi-joia hoje em dia, ela está se aproximando muito mais da joia, né? E é um atrativo também muito grande, porque é um custo menor. E a aparência da joia. Exatamente. Né? As coleções sempre estão vindo com muitas novidades. Aliás, você acabou de receber coleção nova também. A joia, sim, você compra, lógico. Você pode usar em diversas épocas, lógico. Mas é sempre bacana ter uma peça que foi desenvolvida para aquela estação, né? É, então, as cores, né, acompanham a coleção. Por exemplo, a coleção outono e inverno, ela está vindo com muito vermelho, marrom, as pedras em fumê. Que legal. Então, tudo se combina. Exatamente. Ó, e a Cris Ramos, você sabe, está ali no Pátio Poranga, no coração do Gonzaga. Uma loja muito simpática, sempre com muitas novidades.